Oi, meus amores! Olha que fofura! Gente, eu sou apaixonada por eles. Um mais fofo do que o outro. Olha que gracinha. São os tubetes feitos com fábrica de bebê, né? O cortador fábrica de bebê, tamanho P, na minha coleção. Não são fofos? Dá pra fazer muitos bichinhos, gente. Eu acho que, até onde eu vi, mais de 30 tipos. E ainda dá pra mudar pra personagens também. Então, imagina quantos e quantos. Aqui eu fiz algumas para meninas, que foi no Fazendinha de Menina, né? Que também é um tema que tá bem alto. Mas eu vou escolher não, né? Eu já escolhi essa versão do Mickey para fazer para vocês. Porque festa com esse tema nunca sai de moda, né, gente? Seja para chá de bebê, seja para quarto, seja para festa de um ano, aniversário, nunca sai de moda, então é o tema que eu escolhi. Eu vou fazer esse, só que vocês podem usar para fazer várias coisas. Eu vou explicar para vocês como vem. Gente, são 34 peças, tá? Vem um gabarito desse aqui, junto. São 34 peças esse kit de cortador. Vem desde touca, vem todo escrito, sabe? O que é cada parte. E isso facilita muito na hora de você criar o seu bichinho, né? Já que aqui vem escrito o que é cada parte. Só que nem o do Mickey que eu vou fazer hoje, ele não veio escrito Mickey aqui. Mas eu peguei a touca, peguei os acessórios e montei outras coisas. Então, além de tudo isso que vem aqui, gente, ainda dá pra fazer muito mais. Eu fiz Minions, fiz vestidinho de Minions. Procura nas minhas redes sociais, vai lá no Insta, que é Bia Cravol, vocês vão ver certinho, tudinho lá, tá? Tem vários fofos. Eu viciei nisso aqui. E vem assim, ó, um saquinho lotado. Então, eu já separei os que eu vou usar aqui agora, tá? Mas vem um saquinho assim, ó, cheio. E vem um gabarito junto, tá? Então, já sabe, coleção Bia Cravol, vocês encontram lá na minha loja virtual, tá? A venda no site ou pelo WhatsApp da loja que tá passando aqui embaixo pra vocês. Certo, meus amores? Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, em todas elas. Eu tô como Bia Cravol e no Face Ateliê Bia Cravol. Bora lá fazer, né, essas coisinhas gostosas e já dá seu like aí, já se inscreve no canal e já clica no sininho. Bora lá, meus amores. Tô cansado de ouvir falar isso, né, sobre o óleo paixão na espuminha. Tem um vídeo aqui no canal pra tirar de qualquer cortador pra poder sair facinho da massa de biscuit. Mas eu vou deixar o link de novo aqui embaixo pra vocês. Então aqui tem óleo paixão, tá? Vou borrifar novamente na minha esponjinha. Com ele não tem enrosco. E a minha agulhinha, que eu, pra cortador mais pequenininho assim, não vivo sem. Agulha de costura normal. Então vamos lá. Eu sempre começo pela parte pele, né? Ou a cor que você for usar pro corpo e pra cabeça. Abro numa espessura. A pessoa derrubou tudo. Nossa, caiu tudo. É, vai ficar assim, tá, gente? Porque eu vou derrubar de novo. Daqui a pouco eu arrumo de novo, mas vai cair porque eu vou derrubar de novo, porque eu me conheço. Eu tento deixar tudo arrumadinho, mas 3 milímetros tá ótimo. Então eu vou cortar. Cabeça. Ó. Deixa secar. Gente, tem que se certificar que o óleo pegou em todo o seu cortador, tá bom? Dá aquela mexidinha. Se enroscou a agulha. Aquela arrumadinha, né? Gente, ele veio dedinho, meus amores. Olha que belezinha. Aí, nesse caso, eu já coloco a mãozinha, tipo, dobradinha na posição que eu quero. Sabe? Já dou um movimentinho. Já vou deixar tudo secar em cima de uma espuma ou de um tecido de algodão. E vou deixar secar de um...
algumas horas, ou de um dia pro outro. Eu em algumas horas, nesse caso, já tá resolvido. Lembra, antes de guardar, limpa tudo e tira todos os resíduos com lencinho umedecido, tá? Agora nós vamos trabalhar com as cores. Eu vou abrir o vermelho. Aqui. Mesma coisa, mesma espessura. As massas são Bia Cravol, tingidas com corante da Saramanil, tá? Gente, tem que sovar bem quando tira da embalagem. Eu não tô sovando muito. Deu umas bolinhas ali. Por causa do vídeo, pra não ficar longo. Mas sovem bastante, tá? Quanto mais você sova, mais gostosa fica a sua massa. Ó. Aqui, como eu vou cortar só um pedacinho, nesse pedacinho aqui vai dar. Se o cortador é muito pequenininho, muito detalhado, espera a massa dar uma semi-ressecadinha pra você trabalhar com ela. Ou dar uma borrifadinha de amido, que ajuda bastante. Eu vou usar o cortador. Nem vou cortar o corpo todo, porque eu só vou usar a parte de baixo. E já vou passar a faca aqui, ó. Que essa parte de cima eu não vou usar. Certo? Já vou pegar um lencinho umedecido e vou limpar. Porque se tem resíduo no meu cortador, no próximo corte, ele vai grudar, gente. Não há óleo que resolva esse caso. Já vou aproveitar, vou limpar os outros que eu já vou cortar também. Opa! Para evitar problema. Mesma coisa. Certifique-se que o óleo pegou em todo o cortador, senão deixa de ponta cabeça ou borrifa mais óleo. Nem precisava ter cortado inteiro, porque eu só vou usar a parte de cima. E essa parte. Essa aqui eu não vou usar. Gente, ferramentas, placa, é tudo Blue Star, tá? Rolinho. É tudinho da Blue Star. Vou pegar a massinha, o cortador para fazer as minhas orelhas. Eu tô usando número 2. Eu vou cortar duas orelhinhas. Esse cortador também é da Blue Star, redondo. Cortador não, massa amarelo, também tingido com corante da Saramanil. Tingi com amarelo limão e um pouquinho de massa branca, tá? Vou abrir, vou pegar essa partezinha aqui, ó, que é tipo como se fosse uma chupeta. Pra ficar com aquele chupetão, sabe? Ó, ele é pequenininho. Ele nem ficou aqui, ó, ele já ficou aqui mesmo. Se ficasse, era só puxar com a agulha e tava tudo resolvido. É por isso que eu deixo a agulha perto. Porque qualquer problema é só pegar com a agulha. Eu já vou deixar aqui, ó, uma argolinha. Assim. Pronta pra minha chupeta. Bem petitica. Então vamos lá. Ó, esse corpinho e essa cabeça já estão secos. Gente, muito importante. A gente usou óleo, né? O óleo vai isolar a cola. Então dá uma limpadinha. Essas cabecinhas, elas vêm com orelha e queixinho.
de bebê mesmo, são muito fofos. Ó, eu vou passar cola nas partes para colar essas roupinhas, tá? Mas é pouca cola. Não precisa exagerar não, se quiser pode passar aguinha. É que com o meu já tá, como o meu já tá muito seco, então eu preferi passar uma colinha. E vamos acomodar a roupinha, gente. Sabe de onde vocês podem pegar várias ideias para fazer roupinhas assim, de bebê? Vocês digitem no Google, roupa de recém-nascido de super-herói, roupa de recém-nascido do Mickey. Gente, vai aparecer esse monte de macacãozinho, de body, de tudo mais. De verdade, né? De bebês de verdade. Mas é lógico que a gente pode tirar ideias, né? Então é bem legal, certo? Aqui, ó, eu tiro esse excessinho, porque ele não vai ser necessário pra mim. E bora colar a cabeça. Gente, eu sou apaixonada, completamente apaixonada. Eu tenho muitos kits de cortadores, muito. Vocês podem vir aqui, ó. Cavar mais. Tá? Mas não é necessário, não. Toquinho, se quiser pode vir com aguinha. Eu prefiro muito mais água, mas é que o meu cunho tá muito seco, tô com um pouquinho de medo. Ó, aqui eu vou cobrir a orelhinha, tá? Mas vocês podem posicioná-los sem cobrir a orelha. Aqui. Dei uma achatadinha assim. Cuidado com excesso de cola, tá? Eu tô falando pra vocês cuidado de excesso de cola, eu mesma. Olha, chupetona, gente. Que coisa mais gostosa. Eu esqueço às vezes, sabe? Fico fazendo. Aqui viajo, então aí eu colocando as coisas, fazendo. É bem eu trabalhando, sabe? Mas vocês já são de casa, vocês já estão acostumados, né? Eu vou trabalhando aqui com vocês como se eu estivesse no meu ateliê, gente. Como se eu estivesse no meu ateliê, não, né? Eu tô no meu ateliê. Mas é como se vocês estivessem aqui. Como se eu estivesse modelando, batendo papo. Ó, duas bolinhas brancas e a chave. Tá praticamente pronto. Só que não. Agora que a gente vai para os detalhes. Detalhezinhos simples, mas que vão dar uma diferença. Ó, podem colocar miçanga nos olhos? Claro que sim. Miçanga não, desculpa. Pérola. Claro que sim. Podem colocar olhos adesivos. Podem fazer como vocês acharem melhor. Eu gosto de usar o micro boleador. Tá? Não tem erro para quem não sabe pintar. Para quem não sabe pintar, é só deixar... Difícil de mexer nele. O ideal é vocês deixarem secar, tá bom? Pra depois vocês pintarem. Gente, o olhinho é bem simples. Uma bolinha e estica. Não sei se eu vou conseguir fazer do lado de lá que vocês enxerguem, mas eu vou tentar. Uma bolinha e estica. Super simples, gente. Aqui não tem segredo. Quem... A pessoa tá desmontando o bichinho todo, porque pegando na mão. O ideal é vocês fazerem... Quando vocês fizerem, vocês deixarem secar mesmo a cabeça, com o corpo, tudo certinho. Pra aí vocês pintarem, tá bom? Porque senão vai desmontar, tipo o meu, porque a cola não secou. E aí acaba que a gente vai mexendo. Alguma coisa, gente, vai destruindo, sabe? Não tem como ficar perfeito se ele tá molhado e a gente estiver mexendo, por isso que eu falo. Biscuit, ele tem que ser feito por etapas e respeitar o processo de secagem. Aqui, eu não tenho muito como fazer isso. Eu tenho que gravar o vídeo todo, né? Mas respeitem os processos de secagem. Depois de seco, vocês venham e pintem nos olhinhos, certo? Então agora deixa eu tentar
pôr ele pra cá. Ó, vamos lá. Agora eu vou mostrar o que eu fiz no acabamento dessas peças pra vocês. Vou destruir tudo aqui, né? O pessoal tá derrubando tudo. Vamos lá. Gente, essa fofura aqui, ó, meu já tá seco, igualzinho o outro. A diferença, eu fiz cílios com pincel, tá? Então, quem tem facilidade em cílios aí, pode fazer. Ele é bem pequenininho, então, pra fazer os cílios, não é tão simples, porque ele é muito pequeno, mas pode... É treino, então treinem que vocês conseguem, tá? Blush, Saramanil na bochecha e duas bolinhas brancas. E duas bolinhas brancas nos olhos. Se quiser, pode pôr uma bolinha no nariz. Neste eu não coloquei. Neste eu coloquei. Nos outros ali eu também não coloquei. Mas aí é opcional, tá? É, aqui, ó, no tubete coloquei um tubete com tampa laranja, tubete tampa dourada, desculpa. Tubete grande, normal. E coloquei cartelas adesivas decorando. Tudo isso vocês encontram na loja, gente. Só não tem pra vender tubete, potinho, essas coisas, mas... Toda a parte de acessórios e decoração aqui, eu tenho tudinho lá. E ficou assim. Aí vocês podem colocar doces nas festas. Vai ser um sucesso com certeza. Esse daqui, mesma coisa. Eu usei a outra, a touquinha igual essa. Essa orelha de vaquinha aqui tem no cortador, ela vem. E fiz olhinhos, usei um vestidinho, fiz as manchinhas, tá? Usei o cortador de chupeta e aqui é acessório. Todos esses acessórios tem na loja. As cartelas adesivas também. Essa mesma coisa, são acessórios, lacinho. Aqui é o cortador de mini rosas, que a gente também tem na lojinha que eu fiz. Tá? Aqui foi um macacãozinho igual ao do Mickey, só que eu não cortei. E a touquinha de ovelha. Isso tudo vem no kit, tá, gente? Tudo. Só vocês irem lendo lá que vem tudinho no kit. A porquinha, coisinha fofa. Também vem no kit. Tudo isso. Fuço, orelhas, a touquinha. Esse macacãozinho, sapatinho. Vem tudo lá. Pra tirar, lembra que os pequenininhos, usem sempre a técnica do Olho e Paixão, tá? Assistam o vídeo mesmo e agulha, tá? Agulha pra tirar, porque basta espetar e tirando com o Olho e Paixão, vai soltar muito rápido. E cortador sempre limpo. Vai sair essas peças assim, ó. Pequenininhos, porque nesse vídeo, como usar os cortadores, sabe, sem problema, tá lá, dica top e tudo, eu ensino justamente esse bem pequitinho, certo? Então aqui cartelas adesivas, decorando o tubete. E é esse o vídeo de hoje, sugestão de hoje pra vocês, pra festas, pra lembrancinhas de nascimento, aniversário, tá? Então vocês podem se soltar aí, podem fazer eles pra chaveiro, pra que vocês quiserem. Ficam fofos, são lindos, dá pra fazer uma variedade imensa com eles, tá? De toquinhas, roupinhas, ele vem toquinha, roupinha, cabelo, tá? Vários tipos de roupa, sapato, gente, cabelo de menino, cabelo de menina, é muito fofo. Então dá pra fazer muita coisa. Então espero que vocês tenham gostado. É um vídeo que também vocês me pediram muito de ideias com esse kit fábrica de bebês. E a gente tem também o kit touquinha na loja. Ele é menor, só que só vem as cabeças com touquinhas. É diferente desse, esse é completo. Ele é maior e vem com muito mais peças. E tem o kit touquinha, que as cabeças são menores. Nenhuma cabeça é igual a outra, tá? E nenhum tamanho de touquinha é igual a outro. São tamanhos diferentes. No kit touquinha só vem cabeça. No kit fábrica de bebê vem o corpo, vem as roupas, vem vários cabelos e tudo mais. No kit touquinha só vem a cabeça menorzinha com várias touquinhas. Certo, lindezas? Então, aproveitem as ideias, se soltem, façam muitos. Vocês encontram esse kit fábrica de bebê lá na lojinha, pelo WhatsApp também ou direto no site. Vai lá dar uma passeadinha, vai lá visitar. Cupom de desconto Bia Cravol, tudo junto em minúsculo, nas compras acima de R$50, fora o frete. Certo, amores? Não se esqueça, dá um joinha, compartilhe, me sigam nas redes sociais, em todas elas, Bia Cravol, e no Face, Ateliê Bia Cravol. Tá bom? Aproveitem, façam muito, me marquem que eu quero ver, tá? Vendam muito! Um beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau!